Aqui, ó. Vai fazer 2.
Gente, acho que eu vou mudar ela pra fazer um enxágue só. Deixa ela enchendo aqui como se fosse pra fazer dois. Pra ela adicionar um pouco de água no fundo. Pra não jogar o amaciante e o vinagre direto no fundo do tanque. Agora que já tem um pouco de água, eu vou colocar um enxágue. Ela vai continuar enchendo pela válvula do sabão, só que como aqui a água é forte, ela vai passar por dispenser de amaciante e vai derrubar o amaciante. Já saiu. Vou deixar assim, tá vendo? A água ela pula. A toalha já recebeu o amaciante e o vinagre. Para enxaguar eu vou deixar ela no nível ou no tipo de roupa delicada. Já passou do nível baixo, ela continua enchendo.